geral. Na manhã desta terça-feira, dia 26, por volta das 6h50 da manhã, um acidente entre uma carreta e uma ambulância no quilômetro 441, na BR-116 Sul, na Curva do Cavaco, resultou na morte de Ana Moraes Santos, de 67 anos. Carlos Peter, o que foi que aconteceu com esse acidente aí? O senhor que é o motorista do caminhão. Eu estava às 7 da manhã, por isso que eu estava molhado. Após uma curva ali, a ambulância rodou na pista e passou pro meu lado da pista, né? Tentei desviar pela direita, mas não tive medo. Ainda peguei o lado direito do caminhão no guard-rail, mas não consegui desviar. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, a carreta da marca Volvo, placa policial IOL-6336, com licença de Pelotas, Rio Grande do Sul, foi atingida na dianteira pela ambulância. Placa policial JKS-7020, com licença de Jequié, Bahia. Ronda geral.